Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo. Hoje estamos aqui novamente, é claro, no GTA V, porém, pra tentar fazer um desafio aí que a maioria de vocês recomendou. Olha que carro maneiro, velho. Peraí. Não é todo dia que se aparece com um carro desse aqui, hein? Perdeu o Playboy? A gente pegou a polícia, mas isso é bom, porque o nosso desafio envolve fugir da polícia, beleza? Só que, é claro, não com o sabre turbo, porque isso seria muito fácil. Ah, esse carro precisa estar tunado pra ele pular? É, na verdade, ele dá uma puxadinha, galera. Os carros potentes aí tão que tão, né, ó. Uou, mas não chega a subir. Enfim, galera, qual que é a ideia? Polícia, ó, a ideia é o seguinte... Ai, não! Tinha cagada, velho. Eu vou morrer aqui já. Não! Sai! A ideia é a gente... Ai! Não, onde você surgiu, cara? What the fuck, mano? Ah, o cara tava no carona, daí ele saiu pelo lado do motorista, entendi. E eu me ferrei. É, ué. O desafio é tentar escapar de, sei lá, 5 estrelas da polícia com o carrinho de controle remoto. Eu não sei como é que eu vou fazer isso, mas a primeira coisa que eu vou fazer é... Vamos trollar geral? Bora. Ele fica no inventário, né? Tipo, no meu bolso. Aí, galera. Tá aqui, ó, bandido. E eu chamei ele de burrito, velho. Olha que burro. Que burro. Mano, vocês falaram pra eu explodir ele perto de uma pessoa ou perto de uma delegacia. Essa ideia, ela é maléfica e interessante. Ah, outra dúvida aí que a galera perguntou. O carrinho passa debaixo de um carro? Só se for um carro mais alto. Ui, tocou o alarme. Seguinte, tem uma delegacia aqui na frente, velho. Eu acho que a gente pode aproveitar e unir o útil ao agradável. Como assim? Não entendi. Da seguinte forma, a gente vai entrar nessa delegacia, vai explodir esse carrinho lá dentro, daí vai tentar fugir, daí eu pego ele de novo. Alguma coisa assim, tá? Ó, velho, tem um bombeiro aqui também. Mas tem uma delegacia aqui, não tem? Uou, parece que achamos a entrada. Ah, olha os policiais aqui, velho. Beleza, galera. Aqui tem um carro forte. Mano, eu ia falar que aqui, se duvidar, a gente entrava, hein? Olha, velho, se eu tivesse aqui umas chaves... É, ele não passa. Vamos ver se o carrinho empina também as rodas da frente? Não. Beleza, agora sim. Plano perfeito, vamos chegar na surdina, velho, sem fazer muito barulho, ó. Que o Rick Grimes tá ali, ó. Vai, chega na surdina. E aí, galera, beleza? Tô de boa aqui, ó. Tô fazendo nada, não. Vagabundo. Só tô brincando com o meu carrinho, tá? Kabum! Nossa senhora! Caraca, galera, ganhei... Meu, eu só ganhei uma estrela. Eu explodi 2 policiais e eu ganhei uma estrela. Pô, GTA, tá mole, hein? Beleza, galera, agora sim, velho. Agora eu vou pegar minha arma de laser aqui e vou fazer as festas porque eu quero ver o que que vai dar. Cara, vocês sendo insanos, vocês deram ideias bem legais pra gente fazer, tá, ó. Ó, começa aqui, ó, mata geral. É isso aí, polícia, estou pronto para o combate, para o abate também. Só que eu também não sei como é que eu vou fazer pra polícia não vir pra cima de mim, cara. Vai ser meio bizarro, galera, mas vamos ver o que que vai dar, tá? Inclusive, eu acho que eu precisaria de armas mais fortes até pra fazer a brincadeira. Uou! Olha como eu sou bom de mira, galera, ó. Ui, esse não pegou. Boa, moleque. RPG na fuça. Toma. Ih, rapaz. Acabou a graça, né? Helicóptero. Aí ferrou. 3 estrelas já, galera. Muito bom, muito bom. Ô, mano, mira no policial, seu maluco. Beleza. Pô, eu não contava com um helicóptero. 4 estrelas já? Peraí. Ai, caramba. Eu acho que se eu derrubar um helicóptero... Pera. Galera, helicóptero. Cadê você, helicóptero? Foi! Eu vou morrer, velho! Você é louco! Para! Corre! Beleza. Galera, 4 estrelas? Puxa vida, não, eu preciso de mais. Mano, eu tô muito ferrado, preciso de um carro pra fugir agora. Corre, filhão! Opa! Achei você! Sai! Nossa, gente, ferrou muito! Velho, o bagulho não sobe as estrelas aqui, mano. Ai, caraca! Não, me mata! Ai! Gente, tá osso o bagulho aqui, eu tô perdendo muita vida. Vai, carrinho! Eu não sei como é que funciona isso, meu cara vai ficar parado lá e eu vou fugir? Eu não sei! Mano, olha isso aí! Beleza, galera, 4 estrelas. Eu ainda queria pegar 5, vai. Mas beleza, vamos lá, vamos que vamos. Vai ser muito fácil despistar a polícia com esse carrinho, eu acho. Ó, o carro da polícia aqui, ó. Ai, droga! Não pula ele. Velho, eles vão me destruir muito fácil. Na moral, hein? Minazinha pra vocês aí, ó. Valeu, falou. O cara caiu lá. Como assim, mano? Tá tranquilo.
Eu queria pegar mais uma estrela, mas eu tava sem vida e ia morrer, né, gente? E aí, policial, tira pra... Nossa, eu atropelei ele! Eu sou o bichão mesmo, velho. Aí sim, moleque. Ó, galera, eu vou diminuir a velocidade, ó. O carro da polícia vai vir, certo? Deixei uma mina. Mentira! Ah, acabou minhas minas, eu não deixei nada. Mas a hora que eu quiser fugir, velho, eu tenho certeza que eu vou conseguir. Porque é fácil, mano, é fácil. É só se enfiar num lugar pequenininho, tá ligado? E aonde que vai ser esse lugar que a gente vai se esconder? Que tem que ser um local pequeno. Também não sei, gente. Tô escolhendo, tô pensando nesse caminho. Olha aquilo, velho. Os espetos ficaram gigantes ali pra mim. Ó. Nossa! Caraca, velho. Que é isso? Mano, olha o tapete de prego do tamanho do carro, praticamente. Vamos tentar uma sacanagem agora. Tem um parça vindo aí. Nossa! Fui atropelado. Que isso? Mano, olha essa blitz aí. Pera aí que tem um parça aqui, ó. Parceiro, me ajuda, parceiro. Cadê o parceiro aqui, galera? Ele passou, ele passou. Eu não sei quem é ele. Nossa! Que isso? Não! Olha o que a polícia fez! Ih, rapaz. Sai daí, polícia! Que é isso, gente? Olha o que eles fizeram com o meu carro. Mano, essa polícia é muito cruel. Polícia, qual é a sua, mano? Ela quer atirar no carro, gente. Como assim? A polícia não consegue. Morri! Meu, eles se suicidaram, mas são burros. E eu não perdi a polícia, quer ver? Ó, se liga. Gente, eu ainda estou com 4 estrelas. Ué? Isso aqui não vai ter perdão, não, galera. Vamos lá. 30 segundos pra chamar mais um burrito. Ah. Aí trollou, né? Bem, galera, era disso que eu tava falando. Olha aí, ó. Agora a gente vai conseguir 5 estrelas muito fácil, velho. Muito fácil. Qual é o botão que atira? Eita! Meu Deus, velho. Eu vou macetar esses policiais. Vamos lá. 5 estrelas. É o que eu quero. Pode vir, polícia. Agora você vai mexer com quem você deveria. Beleza, gente. Chega de brincadeira. Ó, o que eu faço com o carrinho de vocês aqui, ó. Aqui nós tá falando sério, velho. Aqui o bicho pega. Ei. Por que tá fazendo... Ah, mano. Meu carro já vai explodir. Como assim, velho? Eu paguei milhões nessa porcaria aqui, porque... Pera aí que tá acabando a bateria. Sumiu! Gente, como que você paga aí os olhos da cara no bagulho e ele fica aí querendo explodir? Como é que é isso? Não sei. Sai, polícia. Meu, a gente faz o carro voar pra cima, ó. Meu, como é que eu tô com 2 estrelas só? Sai você também, mano. Ferrou, velho! O meu carro pegou fogo, e agora? Ih! Ejeta. Corre. Caraca, velho. Nossa. Tá feia a coisa, gente. Tá feia a coisa. Olha lá, o meu carro foi pra fita. Eu vou ter que chamar outro. Qual que é o carro bom, velho? Eu vou pedir esse aqui. Eu nem sei qual que é esse. Mas pode ser, vai. Sai, policial. Sai você também. Meu carro tá aqui já. Nossa, é esse carro que eu queria. Era esse mesmo, velho. Tô levando tiro pelas costas. Seus covardes. Galera, esse carro aqui é insano, mano. Pode vir. Não. Deixa comigo, ó. Deixa comigo, velho. Eu passo por cima desses caras aí, ó. Sai fora, meu. Caraca, o carro é forte, hein? É, gente, eu acho que não vai ter outro jeito. Eu vou ter que fazer o que eu deveria ter feito já. Que é apelar. É verdade. Galera, conseguimos 5 estrelas aí, ó. Só que o problema é o seguinte. Tem muita polícia atrás de mim. Eu não sei se eu vou sobreviver... Se eu descer desse tanque, então eu tenho que ser rápido. Eu preciso achar um local adequado pra eu descer. Eu vou descer já levando bala, velho. Vai ser coisa de louco. Bom, a primeira coisa é... Eu já vou tentar vestir um colete. E a segunda coisa é o seguinte. Inventário indisponível é porque eu tô aqui, né? Sim. Pro helicóptero não me acertar. Foi! Consegui pedir, galera! Boa! 5 estrelas com o bandido! Mano, vai ser divertido isso daqui. Olha aí, galera. 5 estrelas. Coitado do parceiro que me ajudou ali, velho. Hunter, valeu aí. E morreu. Velho, você ajudou bastante. Tamo junto, hein? Agora é o seguinte. É só despistar a polícia, galera. Controle remoto. Velho, isso aqui vai ser uma loucura. Olha isso. É claro que eu não posso cometer... Nossa, que da hora, velho. Onde que eu subi? Tá, eu não posso cometer gafes, galera. Eu não posso... Eu não posso fazer isso, ó. Se o carro deles ficar em cima do meu... Tipo, ferrou muito. Porque isso... É uma coisa que me prejudica. Deixei uma mina ali. Corre. Isso! É, despista sim. Beleza, era o que eu queria. Aqui não vai subir. Infelizmente não vai. Mas ó, o carro deles não vem. Como que o carro deles veio pra cá? Pula! Beleza, consegui, galera. Ai, caramba. Meu... Não! Entalou meu carro ali. Não pode acontecer isso.
Jamais pode acontecer isso. Calma, galera. Eles estão se batendo aqui, deixa eles. Meu, o negócio é a gente se enfiar num buraco bem pequeno. Isso, vai pra... Ah, eu achei que ele ia se enfiar ali. Esgoto, galera, boa, boa, boa. Esgoto é bom. Ai, será que o carro vai afundar nessa água aí? É melhor eu não arriscar, né? Ih, velho, aqui a gente já tá no final do esgoto, era pro outro lado. Pro outro lado, meu filho, onde é que é a entrada do bagulho? Vambora. Tô procurando aquela entrada do esgoto, gente. Lá vai ser uma saída boa pro bandido. Ui, ui, olé, não! Ah, não, véi! Não! Galera, pera aí. Ah, mano, eles me jogaram na água, gente. Nossa, que fracasso. É um fracassado. Eu espero que ele esteja do lado do meu tanque. Cadê meu tanque? Tá aqui embaixo. Vou descer. Não morre! Ah, não! Eu caí errado, eu caí errado. 5 estrelas novamente! Boa, garoto! Destrói tudo! Ih, velho, esses caras aqui são barra pesada, hein? Beleza, gente. O negócio é o seguinte, só vou ficar segurando. Calma. Só que eu já percebi uma coisa, galera. Se eu for lá pro esgoto, não vai dar boa. Eu posso me matar lá, né? Ok. Só sai do fogo e vai. Vai, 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 vai. Chama um bandido, chama um bandido, chama um bandido. Boa, galera, consegui de novo. Agora vai, hein? Vamos lá, despistar essa polícia. Bora! É a minha última tentativa, galera. Se eu não conseguir, quer dizer que eu não consigo. Eu preciso pensar em algum lugar pra eu me esconder, velho. É isso que tá faltando, uma estratégia pra mim. E aí? Um buraquinho, velho. Um buraquinho pequeno que só caiba um carrinho. Não existe, não? Ai! Não ousem pisar no meu carro. Olé, olé, enganei você, hein? Ah, galera, eu acho que o carro deles não passa aqui, ó. Se liga, ó. Eu acho que eles não vão conseguir. Seus idiotas. Valeu, falou. Nossa, galera. Estacionamento perfeito pra eu me esconder. Cadê esse helicóptero? Ele não pode estar me vendo. É mentira isso. Será que eu vou conseguir fugir? Sobe a escadinha. Opa, opa, opa. Galera, se liga. Ah, velho, fui burrão. Eu tava quase despistando, cara. Mano, eu entrei numa área que eles não conseguem chegar, gente. O helicóptero não consegue me ver, os carros não passam por ali. Aff, a não ser que eu... Ah, o carro me viu lá atrás, velho. Eles conseguem me ver, mas não conseguem me pegar. Vambora daqui, vai. Ui! Caraca, velho, que susto! O maluco chegou aqui. Bora. Ah, não. Não entala não, velho. Isso, mata ele, mata ele. Ah, galera, já sei onde é que eu vou, mano. Olha a minha estratégia agora, gente. Se bem que tem um monte de policial me vendo. Mas dane-se. Eu vou me enfiar aqui no metrô, velho. Mano, olha pra onde que eu fui. Ah, tem a catraca? Pulei. Sou malandrão. Beleza. Olha onde que eu tô indo, mano. Eu não sei nem sair daqui depois, velho. Gente, que doideira. É impossível alguém me achar aqui. É impossível. Não faz sentido, galera. Pronto, gente. Chegamos aqui num local interessante, hein? Ó, é só esperar agora, velho. Já... Velho, eu vou dar uma acelerada, velho. Não sei não, hein? Não sei não, hein? Cara, 5 estrelas demora demais pra polícia sair fora, velho. Conseguimos, gente! Caraca! Nobru Games sobreviveu a um nível de procurado de 5 estrelas por 30 minutos no GTA. Seu melhor tempo é de 13. Ui! Peraí, peraí, peraí. Caraca, galera. Conseguimos e agora vamos ver o que acontece se a gente ficar aqui. Ah, esse cara, ele para, né? Esse cara aqui é o tal do vacilo, né, gente? Não para não, parça. Passa aí por cima. Ah, mano, você tem que ser hardcore igual o trem. Vou explodir vocês. Agora ele vazou, né? Bom, gente, desafio cumprido. Deixa seu like aí. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu. Fui.